Olá, galerinha, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, né? Então, hoje nós vamos fazer aqui um arranjo, tá? De orquídeas de EVA que eu vou ensinar para vocês a fazerem, tá? Bem facinho, bem legal aí para você presentear alguém ou até mesmo decorar sua casa, decorar uma festa, né? Enfim. Então, vamos lá, gente. Bem, primeiramente a gente vai precisar dos moldes, tá? Aqui esses moldes aqui, tá? Eu fiz no papel ofício mesmo, tá? Mas vocês podem colocar para uma cartolina se quiserem, né? Guardar, tá? E eu vou deixar disponibilizado também aqui embaixo na descrição. Eu vou deixar o link do molde para vocês baixarem lá, tá? Aí vocês vão ser direcionados lá para o meu blog. E lá no blog vocês clicam na imagem e baixem a imagem, tá? Então, nós vamos precisar. Essa daqui é a folha, tá? Nós vamos precisar de duas dessa e duas da menor, tá? Essa aqui nós vamos precisar, olha, deixa eu pegar aqui. Essa aqui, olha, eu cortei, né? Vocês vão cortar num verde, pode ser esse verde aqui, tá? Bandeira, porque depois a gente vai fazer a pintura, então não tem problema assim um tipo específico de verde, tá? Então, tem que ser duas da maior e duas da menor. Essa parte aqui é na branca, tá? Porque eu vou fazer da branca. Mas aí, dependendo da cor que vocês queiram aí, tá? Vocês podem tanto comprar o EVA na cor, mas também pode tingir, tá? Nesse aqui eu cortei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete vezes, tá? Porque eu vou precisar de sete flores, sete orquídeas, tá? E aí, no caso, esse molde aqui também é a mesma coisa, sete, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete na branca, tá? Essa partezinha aqui é a partezinha do meio, tá? Então, esse moldezinho aqui também vai ficar disponível lá, que nós vamos cortar também na branca, tá? Deixa eu ver onde que eu coloquei o meu aqui. Daqui a pouco eu acho o meu, que eu cortei e deixei aqui em cima, mas como tá muita coisa aqui, achei. Aqui, ó, tá? Vocês vão cortar também sete vezes, tá? E essa parte aqui é pra gente fazer a semente, né? Ela fechadinha, tá? Então, essa parte aqui eu cortei três vezes, tá? Na branca também. Então, os moldes são esses que eu vou deixar lá no meu blog, disponibilizado lá para vocês baixarem, tá? E aí, vocês cortem no EVA. Como que a gente corta, né? E como que a gente risca? Eu vou demonstrar aqui para vocês que nunca fizeram, para vocês saberem como eu faço. Nunca eu uso caneta, tá? Porque a caneta ela marca e depois para você cortar você tem que ficar tirando a marca da caneta, porque senão fica feio. Então o que que eu faço? Eu pego o molde, coloco o molde sobre o EVA e eu pego um palito, tá? E com o palito que eu risco, ó, tá? Porque o palito ele vai riscar para mim de uma forma que não vai deixar marca de caneta e dá para você visualizar bem. Olha, não sei se está dando para vocês verem, mas dá para ver, tá? E aí vocês recortem todos os moldes que eu deixei aí disponível, tá? Bem, eu já cortei todos os meus, tá? E eu vou agora para a parte da pintura, tá? Aqui eu já dei uma adiantada para poder a gente fazer logo, tá? Então aqui, olha, eu vou pegar um pincel desse durinho, desse de cabo amarelo mesmo, tá? Eu tô utilizando essa tinta de tecido aqui. Ela é na cor vinho, tá? É da Acrilex. Aí o que que eu faço?
Eu coloco aqui na tampinha, tá? Se vocês tiverem dúvida, gente, vocês podem pegar no Google imagem da orquídea, né, da flor que vocês queiram, original, para vocês se basearem, tá? Então eu venho aqui, ó, dou uma molhadinha aqui e venho, ó, puxando de fora para dentro, tá? Pintando toda essa partezinha aqui, ó, ó. Tá? Essa parte aqui eu só dou uma sujadinha, a parte de cima. Tá? Pinto ela todinha aqui. Aqui no meio eu deixo bem clarinho, tá? Eu deixo mais escuro nas pontas. Aí eu faço todas, espero secar, pra depois eu virar e fazer do outro lado, tá? Porque senão acaba a tinta saindo aqui no seu papelão e ela vai ficar mais clara. Depois que pintou os dois lados, vocês vão vir nas bordas. Não pode deixar essas bordinhas brancas, tá? Então, vocês tomem cuidado aqui em pintar as bordinhas também, tá? Pinta as bordinhas todas. Ó. Tá? E aí, ela vai ficar assim, ó. Tanto de um lado quanto do outro. E as bordinhas também. Depois de ter feito isso, aí você vai pegar o amarelo, tá? Eu tô fazendo dessa cor, tá? Mas ela tem com essa partezinha do meio mais rosado, ela tem com essa partezinha do meio verde com amarelo, tá? Então, eu tô fazendo desse modelo aqui. Então, o que que eu faço? Eu pego aqui um pouquinho do amarelo, bato um pouquinho aqui e venho, ó, fazendo umas coisinhas aqui, tipo como se fossem umas bolinhas. E aqui da lateral eu faço uns veios, tá? Só isso. Ó, vou aproximar aqui pra vocês verem como é que fica, tá? Isso de um lado só, tá? O outro lado vai ficar assim. E aí vocês vão deixar, faz tudo, deixa no cantinho e espera secar. Aí, depois disso, vocês vão para a parte da folha, tá? A folha eu uso esse verde aqui, que é PVA, tá? E eu uso um pouco de marrom também. Então, eu venho aqui, ó, eu pego os dois, ó, e dou umas leves pinceladas aqui, ó, assim. Depois, com o próprio pincel, eu vou, ó, esfumaçando, tá? Levo mais pra ponta. Ó. Tá? Pra ficar mais forte. E eu venho, olha, com o pincel sujo, eu venho mesclando essas duas cores aqui na nossa folha, tá? Ó. Desse jeitinho aqui, tá? Pode ser também com uma esponjinha de lavar louça, se você não tiver pincel, tá? Ó. Aí, na bordinha também você vai passar em toda a borda, tá? Espera secar para depois você virar o outro lado e fazer a mesma coisa, tá? Aqui, olha, dessa forma aqui, ó, como eu fiz essa. Aí vai fazer nas duas menores,
e nas maiores também. E vai esperar secar. Agora na parte, nessa partezinha aqui, tá? Você vai pegar, eu vou usar esse verde aqui, que é um verde pistache, tá? É PVA também, tá? Dá uma limpadinha aqui. Aí eu pego, e também, olha, eu só dou umas nuancezinhas assim, tá? Ó, pra não ficar muito forte, eu quero ela bem clara, desse jeito aqui. Eu dou só uma sujadinha. Tá? Ó, não precisa ficar tudo igual, tá? Mas só fazendo assim já tá bom. Aí vocês vão deixar tudo secando. Aí a gente vai pegar um ferro, tá? Espero que esteja dando para vocês verem. E aí a gente vai dar uma boleada nisso aqui. Ó, eu vou pegar, vou encostar, pode até fazer assim, ó. Deixa eu ver se dá para vocês verem. Ó. Tá molhando aqui. Que eu virei o ferro, acabou molhando um pouco aqui, tá cheio d'água. Ó, vou botar assim, tá? Ó, espero que esteja dando pra vocês verem, tá? A gente vai bolear ele aqui, ó, tá? Só para poder ajudar na hora da colagem, tá? Ó. A gente boleia ele, ó, tá? Ele ficar assim. Cuidado para não se queimar, tá? E a gente vai boleando, ó. Tá? A mesma coisa a gente vai fazer aqui com esse. Com a parte da tinta para fora, para dentro do ferro, tá? Deixa eu botar a parte da tinta para dentro do ferro. E a gente tira e a gente dá uma boleadinha assim, ó, tá? Pra ela ficar assim. Então, a parte da tinta pra dentro do ferro. Tá? Aí a gente solta e boleia, assim, tá? E aí eu vou fazer todas elas desse jeito, tá? Aí aqui a mesma coisa, tá? Nessa parte aqui a gente vai colocar também no ferro. Tá? E aí a gente dá uma boleada também, ó. Tá? Pra ela ficar assim, ó. Fazer de novo.
tá? Se quiser também dar umas dobrinhas assim, olha, também pode, tá? Pra ficar desse jeito aqui. Aí logo depois que você fizer isso, você pode vir ou com palito, alguma coisa, mas cuidado para não rasgar, tá? Deixa eu secar aqui. Você vai pegar e você vai fazer uns veios no próprio EVA, tá? Olha, não sei se dá para vocês verem, mas fica uns veiozinho, tá? E essa parte aqui também é a mesma coisa. Deixa eu pegar o ferro. E vamos colocar aqui também. Ela vai cair, aí você dá uma boleada assim e também faz uns veios também, tá? Com uma coisinha assim meio pontuda, mas tem que ser boleadinha, tá? Porque se for pontuda com a ponta fininha, ela vai rasgar. Eu só quero que ela faça os veios. Ó, pra fazer assim, olha. Tá? E aí você vai fazer em todas essas, tá? Isso aqui também em todas essas vocês vão fazer, tá? Esse aqui também nos três. E esse aqui também vocês vão fazer em todas essas aqui também, tá? E aqui a folha, a gente também pode dar uma boleada. Tem que ter cuidado, gente. Pode dar uma boleadinha também, de leve, tá? Porque o intuito aqui não é ela ficar muito arqueada. É só para tirar o chapado mesmo do EVA. Ó, deixa eu tirar aqui pra vocês verem, ó. Ela só vai ficar um pouco arqueadazinha assim, ó. Tá? Ó. Só para dar um formato e vem aqui. E faz também uns veios. Ó. Tá? Pra ela ficar desse jeitinho aqui. Ok? Aí depois vocês vão cortar no arame 16, 2, 4, 6. Sete. São sete florzinhas, então isso aqui foi da tinta, tá, gente? Que meu dedo ficou assim. É, sete arames. Deixa eu ver aqui o tamanho. De 14 centímetros. Sete arames desse aqui, tá? E como nós vamos ter três desse aqui, vocês vão cortar três de 10, tá? Três de 10 aqui. E aí, vocês podem encapar com o arame floral, tá? O arame floral, ele vem assim no rolinho. Ele tem uma colinha, mas para você ativar essa colinha, você tem que dar uma puxadinha, tá? Aí você vem aqui. Não precisa de cola, porque ele já vem com a cola. E aí você, olha, puxando e enrolando. Não precisa nem ir até embaixo, ó. Fazer mais uma vez só, pro vídeo não ficar longo. Ó, dá uma puxada e uma enrolada. Puxa para ativar a colinha dele, ó. Tá? E aí você vai encapar todos esses aqui. Tanto esse quanto esse aqui, ok? E aí vocês vão pegar também um arame. Esse meu arame aqui, eu acho que ele é o 16.
Ele é um pouco mais fino, mas se vocês quiserem, vocês podem pegar um mais grosso também, tá? Como eu tenho só esse aqui, eu passei, tá vendo? Eu dobrei ele em duas e dei uma enrolada para ele ficar mais durinho, tá? Para ele não ficar molengo. Então, esse aqui eu cortei 36 centímetros, tá? Então, aí eu dobrei, né? Então, ficou duas partes, olha, de 36 centímetros e enrolei para ficar mais grossinho, tá? E eu peguei um outro também, que aqui também eu já dei uma adiantada, um pouquinho maior. Esse aqui tem 30, 40, 50 centímetros, tá? Também duplo, ó, também duplo, enrolei para ele poder ficar mais grossinho. Então, o que que eu fiz aqui? Eu peguei papel higiênico, gente, papel higiênico mesmo, e cortei, eu dobrei ele e cortei em três. Para que que eu faço isso? Para poder dar uma encorpada para o arame ficar mais grosso, como um caule de uma orquídea, tá? Aí o que que eu faço? Eu pego uma colinha, vou colocar a colinha aqui, e eu vou encapar esse arame primeiro com o papel higiênico. Pra ele poder ficar mais grossinho. Ó, aí eu vou passando a cola, ó, tá? Passa bastante cola para não ficar desfiando, apesar de que a gente vai também passar a fita floral, tá? Mas é só para dar uma encorpada mesmo no caule. Que o caule da orquídea, ela não é muito fininha, ela é mais grossinha, então a gente dá uma encorpada assim. Não precisa ir até o final, porque esse final aqui você vai colocar na argila, então tem que deixar esse pedacinho assim para poder você fincar na argila, tá? Bem, agora vou dar uma pausa que vou pegar minha cola. Bem, Aqui, gente, eu tá? aproveitei aqui, tá? E já boleei os outros, tá? E fiz as marquinhas todas, tá? Olha, da folha, olha como é que ficou, tá? Tudo direitinho. Uma coisa que eu não passei para vocês foi o tamanho aqui do arame da folha, tá? Eu vou passar aqui para vocês. Vocês sempre, quando forem fazer, vocês medem direitinho aqui, olha. Tá? Daqui da ponta até aqui e deixa um pedacinho aqui assim que é para você, né, moldar e encaixar lá no seu vasinho, tá? Então, como são quatro, eu cortei quatro de 24, tá? E encapei até aqui mais ou menos, porque essa parte aqui vai ficar dentro do vaso, tá? Não precisa encapar. Então, tem essa parte aqui, tá? Aí, no caso da folhinha, a gente vai pegar aqui, eu tô usando a Tec Bond, tá? Essa é 793, mas vocês usem aí a que vocês tiverem. É bom a cola instantânea, tá? Vou tentar abrir aqui. Bem, gente, depois de muito custo eu consegui abrir. Bem, então vamos lá. Aí aqui a gente vai passar um pouquinho de cola, a gente mede aqui, olha. Tá? Pra gente poder ver onde a gente vai passar a cola. E a gente passa um pinguinho de cola aqui, ó, no arame. Sempre com muito cuidado com os dedos, tá, gente? Que essa cola aqui, ela é danada. Cuidado com os olhos também, tá? Porque eu já vi vídeos de pessoas que se acidentou também com essa cola, que é horrível. Então a gente segura assim, olha, com muito cuidado. Tá? E aí você pode usar alguma outra coisa pra segurar, se você não quiser também colocar o seu dedo, tá? Você pode usar aqui, ó. Tá? E aí você sempre dá uma segurada pra poder ela colar bem, tá? Porque além, apesar dela ser instantânea, tem que segurar um pouquinho para que ela
cole legal, tá? Para não correr o risco de depois ficar soltando, tá? Principalmente nessas partezinhas aqui do começo, ó. Tá? A gente cola bem. Ó. Tá? E deixa secar, tá? Ela vai ficar assim. Aí depois eu vou fazer as outras três para não demorar no vídeo, tá? Aí, gente. Aqui é o cabinho das outras três, tá? Esse pedacinho aqui, que é o que a gente vai fazer essa florzinha daqui, que é o que tá fechadinha, né? Que a parte que tá fechadinha é o do arame menor, tá? Então eu encapei um pedaço e deixei um pedacinho, tá? Não precisa encapar tudo, mas se quiser pode encapar também. Só que eu vou precisar fazer um miolo para que ele fique mais gordinho, tá? Para me auxiliar. Então o que que eu faço? Eu pego um pedaço de papel higiênico, tá? Eu pego o papel higiênico, enrolo e corto três vezes, tá? Aí ela vai dar essa largura aqui, tá? E eu pego um pedaço desse aqui, tipo de uns 20 centímetros. Venho com um alicatinho, tá? De bico. E vou fazer um ganchinho. Tá? Depois que eu fiz um ganchinho, eu vou pegar mais ou menos no meio. Ó, coloco dentro do ganchinho. E aperto. Ó, aí ele vai ficar assim, ó. Tá vendo? Desse jeito aqui. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou passar cola, tá? Eu boto ele aqui no meio dos meus dedos e eu começo a enrolar, passando cola e enrolando. Ó. Eu passo cola e enrolo ele todinho, fazendo um miolinho. Tá? É só para me auxiliar mesmo, tá? E aí eu já fiz aqui nos três para poder adiantar, tá, o nosso passo aqui. E aí eu vou pegar e vou começar a montar, tá? Eu pego aqui bem no meiozinho, eu furo, ó, furo, tá? Abre um pouquinho por causa da fita aqui, tá? Aí eu venho com a minha cola. Quando eu chegar aqui em cima, eu passo um pinguinho de cola aqui. Ó. Tá? Só umas gotinhas só. Venho aqui e pressiono um pouco assim, olha, pra poder colar. Tá? Enquanto esse cola, eu vou fazendo as outras. Ó. Passo um pouquinho de cola aqui. Venho aqui e dou uma pressionada. Tá? Pressiono aqui e deixo. A mesma coisa aqui. Venho aqui e também dou uma pressionadinha aqui. Aí eu vou vir aqui nessa primeira e vou passar um pouquinho de cola. Vou começar a fechar essas pétalazinhas, ó. Passo um pouquinho de cola aqui. Aí eu venho, ó, e fecho. Tá? Cuidado, muito cuidado com o dedo. Fechar aqui. Tem que dar uma seguradinha para ele poder secar um pouquinho, para ele poder fechar, tá? Na outra parte, faço a mesma coisa, passo um pouquinho de cola na borda
pouquinho assim, olha. Pra mim ir fechando. Ó, dá uma seguradinha. Pra ele poder secar. Às vezes demora um pouquinho pra secar, mas tá, ele seca. Acho que passei foi pouca cola. Olha. Tá? Ó. Ó. Tá? Ó. Assim, tá? Dá uma boa segurada aqui para evitar ficar soltando. E aqui no último a gente vai passar nos dois, nas duas partezinhas, tá? Ó, tanto em uma quanto na outra. Ó. E aí a gente vem aqui, ó, a gente segura, ó, e ajeita, tá? Vai ajeitando pra ela poder ficar fechadinha, tá? Assim. É questão de jeito, tá, gente? Questão de jeito, vocês segura direitinho, vai ajeitando, vai passando cola, se não se estiver soltando, vocês passam cola. Aí segura bem assim, ó. Tá? Aguarda um pouquinho. Tá? Aí tá soltando, você vem aqui, passa mais um pouquinho de cola. E cola. Tá? Aí vai ficar esse botãozinho aqui, olha, né? Que toda Phalaenopsis, né, que é o nome dessa orquídea, tem na ponta dela, né, alguns botãozinhos para se abrir. Ó, aqui tá aberto, tá vendo? Aí você vem, passa mais um pouquinho de cola e vai fechando, tá? Depois, nessas marquinhas brancas aqui da junção, se você quiser passar novamente o pincelzinho com esse verdinho, tá? Nessa partezinha assim, quando a gente cola, às vezes fica essa parte branca, né? Aí a gente vem com o pincelzinho e vai passando um pouquinho aqui também para poder sumir. Mas ela vai ficar desse jeitinho aqui, tá? E aí você vai fazer nas três, tá? Eu não vou fazer aqui para não demorar. Aí, gente, nessa outra aqui, que é um pouquinho maior, que é a de 14 centímetros, que é das flores, né, que a gente cortou 7 vezes, a gente vai fazer também um miolinho, só que bem menorzinho, tá? Então, vou explicar como eu fiz esse miolinho aqui. A gente vai pegar o papel higiênico. Ó, como eu havia mostrado pra vocês, aqui até já cortei, mas eu vou fazer aqui pra vocês, tá? Pra vocês verem como é que eu faço. Ó, pega ali um pedaço de papel higiênico, tá? Pegou um pedaço de papel higiênico, dobra. Vocês quiserem também, vocês podem fazer com algodão, tá? Também serve. Aí aqui, como esse aqui é pequenininho, se fosse pra esse aqui, no pedaço da largura do papel higiênico, corta-se 3 partes. Que aí você vai fazer esse grandão aqui. No caso desse miolinho aqui, que é pequenininho, você corta pedaços finos. Ó. Tá vendo? Tem mais ou menos 1 centímetro, 1,5 centímetros, mais ou menos, tá? Aí o que que a gente vai fazer? A gente abre ele, tá?
Vamos pegar aqui essa bordinha aqui e a gente vai virar igual que a gente fez da outra vez, tá? Vira a pontinha, pega aqui, olha na ponta, coloca o papel aqui dentro e fecha. Depois que você fez isso, vai pegar a cola, vai passar um pouquinho de cola e você vai fazer uma coisinha bem pequenininha, tá? Não precisa ser grande não, ó. Depois que você enrolou, você passa a cola de novo nele todinho, que é pra quê? Pra evitar esfarelar, pra ele ficar bem unido, ó. Tá? Aí a gente faz o miolinho. Eu vou fazer aqui esse aqui de novo pra vocês verem, ó. Novamente fiz um ganchinho, pego na pontinha, coloco o papel dentro da pontinha ali, fecho e passo a cola aqui, ó. Passo a cola e venho passando cola e enrolando. Mas eu quero pequeno, então eu já corto ali, ó. Já vi que é o tamanho que eu quero. E depois eu venho aqui com a cola. Passo nele todo pra não ficar se desfazendo. Tá? Deixa secar. Depois que você fez isso, eu peguei a cola de PVA. Tá até manchada aqui que caiu a outra tinta. Com um pincelzinho, eu venho e dou batidinha só para atingir esse miolinho. Ó, tá? E assim eu fiz com todos. Ó, vou dar batidinha nesses aqui também para deixar já pronto. Bem. Agora a gente vai pra montagem, tá? Aí, você espera secar isso aqui. E a gente vai pegar essa partezinha, tá? Vamos pegar um desse aqui. E a gente vai furar bem aqui, olha. Bem aqui no meiozinho aqui. A gente dá uma furada. E passa. Pega cola instantânea e vai passar aqui um pouquinho, vem aqui, ó, pode abrir um pouquinho, que é só, ó, se quiser abrir um pouquinho, pode abrir um pouquinho, tá? Ó, que é só essa partezinha aqui, tá? Aí a gente dá uma envergadinha no cabinho assim. E a gente, ó, dá uma segurada. Pode assoprar para poder secar mais rápido a cola. Ó. Tá? E ela vai ficar assim. A gente dá uma viradinha aqui, ó. Tá? Aí depois dessa daqui, a gente vai para essa parte aqui, tá? E aqui no meiozinho a gente fura. E a gente vai passar colinha também aqui nesse meiozinho aqui, ó. Ó, bota só algumas gotinhas, não precisa encher, tá? Ó, e a gente encaixa ele bem aqui no meiozinho. Acerta pra ficar bem certinha. E dá uma segurada. E aí já vai nascendo, né, a nossa orquídeazinha. Dá uma seguradinha. Tá? E aí depois a gente vai pra essa parte aqui, que a gente fura bem aqui embaixo. E a gente vai passar colinha também aqui. Ó. Deixa eu dar uma limpadinha aqui nessa parte aqui, que eu passei cola demais. Ó.
Se não quiser pontinha, né, que tem umas que é mais redondinha, você pode tirar essa pontinha aqui, tá? Ó. A gente dá uma seguradinha nela. E aí já fica assim a nossa orquídeazinha, tá? E aí vocês vão fazer isso nelas todas, tá? Tanto aqui, vai fechar essas daqui, tá? E também a folhinha. Então eu vou fazer isso em todas pra gente poder agora armar o arranjo aqui no nosso arame que a gente encapou com o papel para poder ficar mais grossinho, tá? Então vou dar uma pausa, vou armar do mesmo jeito aqui todas para não demorar o vídeo e vou voltar com vocês. Gente, então vamos terminar aqui, tá? Já tá no outro dia, né? Que eu não consegui terminar ontem, então vamos terminar hoje, tá? Mas eu já colei tudo que tinha que colar, ó, as folhas, tá? Já estão coladas. As flores eu já fiz todas, tá? Já passei um pouquinho da tinta aqui nesses meinhos, tá? E pra adiantar também eu montei o galinho menor, tá? Então da mesma forma que eu montei aqui, eu vou ensinar no galho que é o maior, tá? Então vamos lá. A gente vai pegar a fita floral. Deixa eu dar uma cortada aqui. Tá? Aí nós vamos começar colocando os nossos botãozinhos, tá? Então eu venho aqui na ponta, ó, eu coloco aqui, pego a minha fita floral, dou uma esticadinha nela, ó, e venho aqui, ó, tá? A gente vem apertando, puxando, tá? Ó, que ela já vai colando aqui. Aí a gente dá um espaço. Quando terminar aqui, né, o cabinho, a gente vem com o outro, tá? Vendo que eu deixo essa partezinha assim, olha. Deixo uma parte, porque se você quiser moldar, né, tipo, puxar pra cá, você tem uma parte aqui que você não encapou, né? Você não prendeu. Então, a gente vem, ó, tá? Aí eu vou pegar uma, eu meço mais ou menos quando termina, tá? Terminei aqui, olha, tá vendo, ó? Aonde termina o botãozinho, eu coloco. Aí eu venho, ó, eu deixo também um cabo pra me poder moldar, ó, tá vendo? Eu deixo um cabinho aqui pra me poder moldar e eu vou continuando. Eu venho de novo, coloco, ó, uma perto da outra, tá? E venho aqui passando minha fita floral, apertando, puxando, tá? Pego a outra. Ela vai tá assim, é isso, você só dá uma leve curvada nela, olha. Tá? Pra ela ficar desse jeitinho aqui. Aí você vem de novo e vai encapando. Você vê que essa parte que a gente colocou o papel higiênico, olha como o cabinho fica mais grosso, né? Ele fica mais firme para não ficar um cabo molengo, né? Porque a orquídea, ela tem um cabo comprido. Então, se ficar molengo, ela vai ficar caindo pelo peso das flores. Então, você tem que dar uma estruturada no cabo para poder ficar mais firme, tá? Olha, coloquei as minhas quatro, tá? E os meus dois botãozinhos. E aí eu termino encapando esse meu cabo aqui. Ó. Tá? Aqui você pode cortar. Tá? E aí ela vai ficar assim, um galho de 4 e um galho de 3. Mas isso aqui não é uma regra, tá? Se você quiser encher mais, você pode encher também mais, tá? Aí aqui a gente vai arrumar ela, tá?
assim. Uma pra lá e outra pra cá, tá? E aí você pode fazer uma curvatura nela, né? Ó. Tá? Pra ela ficar bem direitinho, tá? A mesma coisa essa, você pode dar uma curvatura nela, tá? E vir aqui e dar uma arrumada também, tá? E aí vai ficar os dois assim. Entenderam? Desse jeitinho aqui, uma maior e uma menor. Aí você faz a curvatura, que ela vai ficar desse jeito, tá? Aí o vasinho vai do gosto de vocês. Se vocês quiserem colocar aí no vasinho, vocês vão precisar de uma argila, tá? Para vocês poderem montar o vasinho, tá? Aqui eu estou sem a minha argila, mas não tem dificuldade nenhuma, tá, gente? Inclusive, eu vou dar uma sugestão para vocês, que é isso aqui, olha. Deixa eu ver se dá dando para vocês verem, tá vendo? Isso aqui é um suporte de parede, tá? Onde aqui dentro, opa, aqui dentro você pode armar a sua orquídea, tá? Ele vem com esse ganchinho aqui, olha, para você pendurar, tá? E aí ele fica desse jeito. Deixa eu só tirar um pouco do zoom. Acho que assim, mas assim não vai, vai dar mais ou menos para vocês verem. E aqui vocês vão montar, tá? Vocês podem montar num vasinho pequeno, normal, tá? Aqueles pretinho mesmo de planta. E depois colocar aqui, tá? E aí, eu vou fazer aqui uma demonstração para vocês, como se fosse na argila, tá? Mas é porque eu ainda vou comprar argila. Mas vamos supor que aqui é a argila, tá? O que que vocês vão fazer? Vocês vão pegar as duas, tá? Aqui, ó. Tem esse maior e tem esse menor, né? Então, vocês vão juntar assim, tá? Vocês podem aqui dar uma viradinha aqui na pontinha. E aí, vocês vão fincar, tá? As duas assim na argila, tá? Depois que vocês fincarem as duas aqui na argila, vocês vão pegar as duas folhas maiores, tá? Já colada, vocês vão dar uma encurvadinha nelas aqui. Vão pegar aqui também, vocês podem dar uma curvaturazinha aqui, se quiser, tá? E aí, vocês vão vir aqui com a maior, finca. Claro que aqui não tá a argila, tá? Só tô dando uma demonstração, mas no final do vídeo eu vou colocar o arranjo, tá? Pra vocês poderem ver como ficou, tá? Aí aqui vocês também dão uma curvatura e finca na argila, tá? Lembrando que essas duas aqui são as maiores. Opa! E aí vocês vão pegar a menor, vão fazer também a curvatura aqui. Pode virar assim. E vai colocar a menorzinha por cima, tá? Ó, assim por cima. De um lado, pega a outra. Ó, aí enverga e coloca a outra aqui, tá? E aí vocês arrumam conforme vocês acharem melhor, assim, tá? E ela vai ser montada desse jeito aqui, tá? Aí vocês colocam, depois de botar na argila, espera secar, ela vai ficar bem fincadinha, mas já no formato que vocês querem. E aí vocês vão colocar no vasinho, no cachepô, e enchem de pedrinhas, de musgo, do que vocês acharem melhor, tá? Se quiserem também colocar aquele galinho seco, que é em formato
né, de espiralzinho também, né, vocês podem colocar, tá? E aí vai ficar formadinho assim, deixa eu só levantar um pouquinho aqui a câmera para vocês verem aqui, tá? Ó, ela vai ficar nesse formatinho aqui, tá? Mas vai estar a foto aí agora no final do vídeo para vocês verem como que ficou aí a orquídea, tá? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Dessa aulinha. Se gostou, já dá seu joinha. Já compartilha esse vídeo para mais pessoas poderem conhecer nosso canal, tá? E também se inscreve no canal e clica aí no sininho para ativar as notificações. Aqui embaixo vai estar todas as minhas redes sociais na descrição do vídeo, tá? Vai estar as minhas redes sociais. E eu vou deixar também aí no final, gente, uma aulinha também que eu faço os vasinhos reciclados também, se vocês quiserem fazer, tá? Eu vou deixar aí no finalzinho do vídeo aí para vocês verem, tá? E aqui embaixo vai estar as minhas redes sociais e a minha loja também virtual, que eu entrego para todo o Brasil. Se você quiser adquirir algum produto da minha loja, é só clicar aí na minha loja virtual, tá bom? Um super beijo para vocês, fiquem com Deus, obrigada por terem ficado comigo até agora e até o nosso próximo vídeo. Tchau!